Você se lembra de como você era antes de treinar? Quantas vezes, sentado no sofá, entediado ou entediada, sem ter o que fazer, procurando um objetivo na sua vida? Quantas vezes você pensou em desistir de tudo, oprimido ou oprimida, tentando se transportar para um lugar onde você gostaria de estar, um lugar relaxando, sem problemas, sem nada te atrapalhando? Quantas vezes com seus amigos você falou palavrões, desrespeitou as pessoas, sem mesmo perceber que você fazia isso? E aí você conhece o Morgan Jiu-Jitsu. Você aprende a ter disciplina, respeito, você aprende os golpes, você tem autoestima. E aí você aprende que aquele lugar para meditar não existe. O lugar é você. Não importa onde você esteja, não importa em que situação você esteja, você é o centro das atenções. Você é o centro do mundo. O que você consegue, o que você faz, você pode. Vem pro Morgan Jiu-Jitsu.